Agora eu vou apresentar pra vocês esse modelo de saia que eu amo, é sucesso, plissado, num cirrê, com uma modelagem maravilhosa, veste super bem, tem detalhe com cinto, com fivela, passantes, olha, passantes duplo, amo, zíper na lateral, no comprimento midi, gente, maravilhosa, né? Tem variante de cores disponíveis pra vocês, tá, princesas? E agora a mesma saia, o mesmo modelo de saia, só que em outro tecido, pra mostrar pra vocês que tem essa opção também. Olha, tô dando um crepe com estampa em poá, gente. Essa cor super delicada, que lindeza, né? Cinto, ó, todo encapado no mesmo tecido, passantes duplo, cintura bem marcada, zíper na lateral e claro que tem uma modelagem maravilhosa, plissado que a gente ama, no comprimento midi. Tá linda, né? Esse provador tá assim, gente, um lançamento mais lindo que o outro. Coloquei agora esse vestido, ele é num cirrê. Olha que lindo. Olha o detalhe aqui com babado na frente. Tem aqui os botões encapados no mesmo tecido. Detalhe aqui com gola laço e tem um detalhe em gota também, que é pra deixar a peça mais perfeita ainda, né? Cinto pra deixar a cintura bem marcada, com fivela, passantes e a saia plissada, gente, do jeito que a gente ama. Com uma modelagem impecável. Olha o tanto que veste bem. No comprimento midi. Tá maravilhoso, né? Sai de pertinho pra mostrar pra vocês detalhes dessa saia. Que linda! O tecido leve, super gostoso. Tem aqui o cinto com essa fivela grande, deixando a cintura bem marcada. E olha esse detalhe no comprimento, gente, com vivos. Que lindeza! E o plissado, que não pode faltar, gente, amo demais, ó, dá aquela leveza, fluidez pra peça, modelagem perfeita e o comprimento mais perfeito ainda, gente, ó, em cima do joelho, eu tenho 1,57 m, pra mim ficou sem defeitos, amei demais, demais, demais. Tá bem comigo nessa saia, que perfeição! Tinha que ser Paybell look, né, gente? Eu acho que fica muito lindo, muito clássico. Essa saia é muito elegante. Tem que ter no guarda-roupa uma saia preta. E essa aqui, sem dúvidas, é uma ótima opção. Tem esses bolsos aqui na frente. Cinto pra deixar a cintura bem marcada. Com passantes, um cinto todo encapado no mesmo tecido. Tem esse detalhe aqui, ó, gente. É tipo um zíper fake, tá? Não é funcional. É só pra dar um charme. Zíper nas costas. E essa modelagem, olha isso. A fluidez, leveza da peça. Gente, eu tô encantada. Lojistas, corre pra fazer o seu pedido, porque eu tenho certeza que vai esgotar muito rápido. Que perfeição. Amei. Coloquei agora essa saia pra apresentar pra vocês, já com a cara do inverno. Gente, inverno tá chegando, ó. Já aposte nesse look, porque tá lindo. Olha que linda a modelagem dela. Ela tem aqui o cinto também encapado no mesmo tecido, com fivela, passantes. Tem esse detalhe, ó, que dá a impressão que é um bolso, tá, gente? Mas não é, só pra dar um charme. E olha isso, esse detalhe com essa prega aqui na parte de baixo. Olha o tanto que veste bem. Maravilhosa, né? Um lançamento de saia pra apresentar pra vocês. Coloquei agora essa, olha. Ela tem esse trabalhado aqui na frente com botões encapados, o cinto, passantes, tá? A cintura fica bem marcadinha. E olha essa modelagem, que linda. O tanto que veste bem, tem esse detalhe com esse babado, uma sereia. Olha isso. Perfeita, né, gente? Corre pra pegar de vocês, viu? Senão vocês vão ficar assim, porque assim, é uma mais linda que a outra. Vou finalizar o provador com chave de ouro, gente. Olha que saia linda. Muito estilosa, né? Toda cheia de informação de moda. Tem aqui cinto pra deixar a cintura bem marcada, ou com a fivela grande, todo encapado no tecido. Bolsos frontais funcionais. Tem esse detalhe de zip fake, tá, gente? Não é funcional. Tem também, ó, bolsos cargos. Está super em alta. Ai, gente, e a modelagem dela é maravilhosa. Ainda tem essa fenda aqui na frente, que eu amo, porque facilita bastante na hora de caminhar. E esse comprimento, ó, max midi. Que elegância, coloquei com escarpão, com uma camisa, mas dá pra você usar como uma proposta despojada também, como um tênis, sabe, um t-shirt, vai ficar lindo, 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 perfeição, né? Coloquei agora essa saia linda num tecido de linha, uma saia bem elegante, tem detalhes aqui com botões encapados, acompanha o cinto do mesmo tecido, vou colocar aqui de perto pra vocês verem o tecido, ó.
É um tecido bem gostoso, leve. Tem esses recortes diferenciados aqui na parte da frente. E tem esse caimento perfeito aqui na parte de baixo, ó, com babado. Olha como veste bem. Maravilhosa. Princesas, hoje vamos ter provador aqui para El Fashion, a marca que tá comigo aqui desde o comecinho. Muita gente já conhece, mas você que me acompanha, que ainda não segue, ó, vai lá já acompanhar, não perde tempo. Eles trabalham com vendas no atacado, enviam para todo o Brasil, mínimo 6 peças, tá? Lá vende do P até o tamanho G, blusas a partir de R$ 15, saias a partir de 25, tem muitas opções de vestidos e lançamentos toda semana, tá? Então, princesa, não perde tempo. Você aí que tá pensando em abrir o seu negócio, para você que já tem sua loja, comece a vender, porque eu tenho certeza que vai ser sucesso. Tá bem comigo nessa saia. Que perfeição! Tinha que ser Paybell look, né, gente? Eu acho que fica muito lindo, muito clássico. Essa saia é muito elegante. Tem que ter no guarda-roupa uma saia preta. E essa aqui, sem dúvidas, é uma ótima opção. Tem esses bolsos aqui na frente, cinto para deixar a cintura bem marcada. Com passantes, um cinto todo encapado no mesmo tecido. Tem esse detalhe aqui, ó, gente. É tipo um zíper fake, tá? Não é funcional, é só pra dar um charme. Zíper nas costas e essa modelagem, olha isso. A fluidez, leveza da peça. Gente, eu tô encantada. Lojistas, corre pra fazer o seu pedido, porque eu tenho certeza que vai esgotar muito rápido. Que perfeição! Amei. Começando esse provador maravilhoso para a loja El Fashion, uma loja super confiável, a gente sempre está postando essa loja aqui. E hoje eu trouxe uma proposta para vocês com uma salopete jardineira, de acordo com o que você quiser chamar, tá? A gente conhece por salopete, né? É uma salopete com couro fake, está super linda, veste muito bem. Eu amo peças assim que valoriza, né, o nosso estilo de corpo. Olha, acompanha cinto. As peças são de alta qualidade, tá? Coloquei também com a blusinha da El Fashion, meninas. Olha, a gente fez o provador. Acredito que foi semana passada. E eu vesti essa blusinha aqui com uma saia. E olha como ficou linda com essa salopete. Essa salopete aqui, olha, é estilo sereia, tá? Tem esses detalhes de botões. Assimétricos, tá? Descendo assim, para a perna, né? Formando uma fenda linda, maravilhosa. Eu amei demais o estilo de salopete. Eu vou estar mostrando para vocês a parte de cima, que também é muito bonita, tá? Olha, ele tem um decote bem discreto, um decote em V, né? Bem discreto. Olha, não aparece nada. Então, para as meninas que gostam de peças mais modestas, esse daqui também tá muito lindo, tá, gente? Olha, os botões frontais fakes encapados com o mesmo tecido, manguinha princesa, e olha como ele veste muito bem. Um look maravilhoso da El Fashion é esse vestido aqui no cirrê, gente. Olha a cor desse vestido, como é lindo, tá? Ele tem alguns detalhes aqui, olha, de amarração, botões, acompanha com o cinto. Na parte da saia do vestido, olha, é plissado. E olha a manguinha, olha, manguinha princesa. Tem esse babadinho aqui lindo, gente. Sendo esse provador maravilhoso da empresa El Fashion. É uma empresa que envia para todo o Brasil, vende no atacado, no varejo e é especialista em fardamentos e saias. Meninas, eu escolhi essa saia aqui para mostrar para vocês. Princesas, quero apresentar para
pra vocês aqui, a empresa é o Fashion. Eu trouxe aqui o primeiro vestido pra mostrar pra vocês. É uma loja de moda evangélica, em vestidos elegantes e modestos. E eu estou com esse primeiro look aqui. Ele é um vestido mais acinturado também, com estilo sereia, mas com uma barra mais solta, tem uma fenda, olha, na parte da barra, tá? Bem bonita. E na parte de cima, acompanha com o cinto, tem elastec na parte das costas, manga comprida, com detalhes de elastec para você poder manusear essa manguinha, e ela tem essa fenda, tá? É um vestido maravilhoso, a cor está muito linda. Aí eu fecho mesmo no atacado, no varejo, e envio para todo o Brasil.